Então, meus amigos, é Natal. É tempo de crianças felizes, né? Olha aí as criancinhas aí, olha. As bebezinhas aqui, né? E você também, família. Aqui a gente está de frente ao parque ambiental aqui. Muito bem enfeitado, muito bonito aí dentro mesmo. É, tudo preparado aí para a noitada de Natal, né? Olha aí, galera. Preste bem atenção aí. E curta aí esse vídeo, deixe o seu like, ative as notificações. Muito bonito mesmo. Olha aí, galera. Tá muito bonito, olha. Tá muito bonito mesmo. Belíssimo de enfeite, né, galera? Muito bonito mesmo. E a criançada aí, ó, tá se divertindo aí, ó. Olha aí. É tempo de criança feliz. E vocês também, família. Aqui, eu vou entrar no túnel aqui do chuveirinho aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá muito bonito, galera. Muito lindo mesmo. Deixa o like aí, viu? Eita! Aqui encontrei um casal 20, ó. E aí? Eita, rapaz, são meus amigos. Vou dar minha volta aqui. Oi? Pronto. Aí, tempo de gente feliz, viu? Coisa bonita, pessoal, olha, tá muito lindo, olha, deixa o like aí pra nós aí, ó, merece ou não merece o like? Olha aí, ó, mas também quem merece o like também é o nosso prefeito, né, que ele fez esse, essa ornamentação aqui, né, muito bonita, né, tá muito lindo aqui, muito lindo mesmo, sinceramente, eu... Esses tempos todos aqui de São Miguel do Guamá, primeira vez que eu estou vendo assim o parque ambiental bem enfeitado na época de Natal, né? Aqui tem outro túnel, ó. Feliz Natal. E as irmãs ali estão afinando aí o instrumento, né? Vai tocar o violino? Vai lá? Um pouquinho aí. Olha. Pronto. Legal. Depois vou gravar vocês aí. Tocando mesmo aí de verdade, né? Vou entrar aqui de novo aqui no túnel aqui do chuveirinho, de novo aqui, do Feliz Natal. É tempo de criança feliz, ó. Olha aí que coisa linda, ó.
Ali o pessoal aí, todo mundo aí registrando esse momento bonito. Aí nosso amigo aí de braços abertos aí. É muito bacana mesmo. Não é verdade, pessoal? A primeira vez, esses anos todos aqui de São Miguel do Guamá, a primeira vez, o parque ambiental bem bonito, né? E tem a casa do Papai Noel também, as crianças aí, todo mundo aí já curtindo aí o pula-pula, né? Olha aí, ó. Opa, tudo bem? Até o cachorrinho pudo tá ali, ó. Oi? Olha aí, que coisa bonita o pudo aí, ó. Olha! E aqui também tem algumas coisas também que eles estão vendendo aqui também, ó. Olha aí, ó. Arroz com galinha, olha aí, ó. É tudo aqui bom aqui, tudo de bom mesmo. Natal, é Natal, é tempo de gente feliz, né? Olha aí, galera. Olha esse bolo aí, ó. Dá água na boca, né? Bem? Bom, agora dá uma volta por aqui, vou chegar até o presépio. Opa, tá dando uma topada aqui, pessoal. Tô gravando aqui, olhando sempre para frente, não vi uma pedra que tinha no meio do caminho. Fábrica de biscoito, olha. Olha só, criançada aí, todo mundo aí. Vou dar mais uma entradinha aqui, né, na fábrica de biscoito. Mostrar aqui pra vocês. Olha aí, ó. Boneco aí de chocolate. E a criançada aí tá fazendo biscoito, né? Opa, negócio bonitinho aqui, ó. Aqui são os biscoitinhos, né? A fábrica de biscoito. Olha aí. Mas é de verdade mesmo, né? Olha. Pode experimentar um? Gostoso, pessoal, ó. Mesmo, ó. Ali na frente.
E aqui está o presépio, ó. Muito bonito. Olha aí, galera. Muito lindo mesmo, ó. Bacana mesmo. Uma rodada aqui. Olha aí, galera. Deixa o like aí pro Ceará, viu? Tá muito bonito. Tá bonito ou não tá? Olha o presépio aqui, como tá muito, muito lindo mesmo, galera. Olha aí, ó. Sensacional, olha. Muito lindo mesmo. A ornamentação aqui do parque aqui, nota 10. E vocês aí que curtem aí esse conteúdo também, não deixe de se inscrever, deixe o seu like, ative todas as notificações. Vamos dar uma força aí nesse canal aí, galera. Olha aí, ó. Aqui tem um burrico. Aqui está o poço aqui dos... poço aqui dos samaritanos, né? Com a boca aberta. Aí eu... só não vai, eu tô falando aqui, mas... bom, aí tá nosso segurança aí, né? O segurança aí do parque. Muito bom evento. Todo dia muito público de fora. Município vizinho, está sendo a maior alegria para a nossa festa com a mãe. É a melhor opção que o nosso prefeito atual tem de fazer esse evento aí, né? É o espaço para todo mundo se divertir, a meninada. Então parabéns, está de parabéns. Foi uma boa criatividade dele. Valeu, meu amigo. Obrigado. Uma cravatinha mais aí pra frente. Tem mais coisa pra cá, galera. Ó. Olha, rapaz. Olha aí, a galerinha aí. Tempo de gente feliz, olha. A garotada aí, todo mundo aí. Curtindo aqui esse parque ambiental aqui de São Miguel do Guamar. Olha aí, ó. Eu acho que eu vou dar uma passada aqui por dentro, né? Olha aí, galera. Deixa o like aí, viu? Se inscreva no canal, ative as notificações, porque tá muito bonito o parque. Opa! Tudo bem?
É Natal, é tempo de gente feliz, né? Aí. Agora eu vou aqui nesse outro túnel aqui. Todo mundo registrando esses momentos aqui, ó. Muito bacana mesmo, né? Lá vai eu. Coisa bonita pra cá também, galera. E aqui estão as renas aqui puxando o trenó aí do Papai Noel, olha. Olha, tem muita coisa para mostrar para vocês aqui, viu? Eu não quero esquecer nem... Bom, aqui eu tô, vou entrar agora na casa do Papai Noel. Vou gravar o Papai Noel aí de perto. Tá? Opa, fui liberado. Olha a coisa bonita aqui dentro, pessoal, olha. Oi, tudo bem? Aqui são as guardiãs do Papai Noel, né? Olha aí, pessoal, que coisa bonita. Esse prefeito tá de parabéns, não tá? Olha aí, ó. Tá de parabéns mesmo. Deixa o like aí, galera. Bom, e agora eu vou seguir aqui para onde tá o Papai Noel, né? Olha. Opa, outra guardiã aqui, né? Tudo bem? Olha, tem uma camona bonita ali. Ah, rapaz, deu vontade até de deitar lá. Opa. Boa noite. Vou entrando aqui. Pessoal, encontrei o Papai Noel. Olha. Muito bacana mesmo. E a Mamãe Noel também está aí do lado, né? Tudo bem? Tudo bem, feliz Natal. Oh, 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 oh. Cidade Luz. Cidade Luz, né? Muito bonito. Tá muito bonita a ornamentação aqui do... Aqui também da casa do Papai Noel, né? Oh, agora eu vou gravar aqui os bichinhos. Thank you.
Maria, Papai Noel também. Quer registrar esse momento, vai ficar registrado aí no mundo inteiro, né? Registrado no mundo inteiro, viu? Boa noite, Papai Noel, Feliz Natal. Quando você quer ir pra frente, Mamãe Noel também, né? Boa noite, um Feliz Natal para todos, tá? Olha aqui como é que tá. Todo mundo para registrar esse momento. Rapaz, eu também podia me registrar, né? Feliz Natal pra você. Você tem esse local? Eu sou daqui. Oh, Feliz Natal, viu? Feliz Natal! Ho, ho, ho! Cidade do Lu está lindo. Vem para São Miguel. Vem para São Miguel, galera. Porque aqui tá top, viu? Muito lindo mesmo. Obrigado aí, meu. Fui lá, ó. E a galera vem chegando aí para registrar esse momento. Aqui eu já vou voltando, olha. Porque tem que dar espaço para o pessoal aí fazer o registro aí com o Papai Noel, né? E aí? Ali a lareira, né? Aí, ó. Acho que eu vou pegar uma maçã daquela e uma mexerica, né? Feliz Natal! Só gravando aqui a entrada do pessoal aqui, ó. Opa! Deixa eu entrar. Boa noite, viu, Guanhão? Obrigado aí. Opa! Opa! Oi! E Natal para todos, viu? Essa aqui é a casa do Papai Noel, pessoal. Olha, eu entrei lá e tá muito bonito, viu? Muito bem ornamentado, ornamentação muito nota 10, viu? Olha essa cara dos esquimões. Olha aí. E a galerinha tá entrando. Eu vou entrar, vou entrando aqui, viu? Eu vou entrando que eu vou gravar aqui. Olha só.
bonequinhos, a casinha de neve, olha só. Olha aqui, pessoal. Top mesmo, galera, olha. É bonequinha de neve. Tudo bem com você? Feliz Natal, viu? É bonequinha de neve? Olha só. Olha o castor aqui, olha. Olha, aqui tem um castorzinho, olha. Tem um castorzinho aqui, tá o boneco de neve. A boneca de neve tá aí, recebendo a galera. Aqui estão os pinguins. Olha só. Muito bacana mesmo. E aqui tá a árvore de Natal. Toda coberta de neve, pessoal, olha. Que coisa maravilhosa. Muita neve aqui, tá gelado demais, né? Tá muito frio, vou sair que eu não tô aguentando. Vou pegar um calorzinho aqui. Tá muito gelado aqui dentro, viu? Tá demais. Demais, olha aí. Olha aí como é que tá. Só gelo, ó. Feliz Natal pra todos, viu? Ai, ai, ai. Olha aí, galera. Não é por isso, não é por menos não, que tava fazendo tanto frio lá dentro. Olha aí como é que tá de neve aqui, ó. Olha aí, ó. Aqui tem mais outro bonequinho, bonequinho de neve, né? Olha aí. E a garotada se diverte. Tempo de criança feliz. E vocês também, família. Também feliz Natal pra todos. Olha aí. Aqui chegamos aqui no Polo Norte. Olha aí, ó. Estamos aqui no Polo Norte aí, ó. Tá vendo aí? Olha aí, galera. Bacana. E aqui tem mais alguma coisa, não sei se... Estão vendendo algumas coisas aí pro pessoal que tá aqui. Uma batatinha frita, o pessoal aí, curtindo mesmo, né? Estão curtindo aí o... Opa, olha que eu encontrei! Dananete, meu amigo, rapaz! Mostra aí. Bota uma bocada aí nesse negócio aí, vai. Força! Acaba guloso danado! E aí, Dananete, tudo bem? Feliz Natal, meu amigo, pra você, viu? Desde já, né? Olha o outro aí também. Bagunçando aí, né? É o nosso Papai Noel aqui em cima do nosso palco luz neste exato momento. Pronto! Então pronto, ele e claro, os demais personagens da LED que tá aqui sempre com ele. Ela tem a chefe do Luiz. É Natal. Um abraço aí. E aqui nós estamos aqui no Parque Ambiental, fazendo essa gravação aí para mostrar para vocês. É a Cidade Luz aqui, de São Miguel do Gomar. Alô? We'll be right back.
bonita aqui, a cidade de Luz, aqui é São Miguel do Pomar. Olha aí, galera. Deixa o seu like aí, ó. Olha aí. Bom, galera, e aqui já estamos de saída aí, mas para você assistir todo esse vídeo aí, vá no oficial aí do YouTube que você vai assistir ele completo, viu? A cidade de Luz aqui de São Miguel do Pomar, né? Bonito aí, ó. Opa! Bom, galera, eu já gravei aí dentro do Parque Ambiental, né? Tá muito, muito bonito. E agora eu vou lá na beira do rio aí também dar uma mostrada aí pra vocês, viu?